galera, estamos aqui no DiversoFly 2017 com o mais novo anúncio da Meeple BR em parceria com o Arcano Games, tá? O novo jogo do Michael Alves. Michael, bem-vindo então à Meeple TV. E você está trazendo pra gente hoje, então, qual é o nome? Triora. É nome da cidade italiana, inclusive, que é onde se inspira o jogo. Eles passam em Triora, cidade das bruxas. Inclusive, a cidade é conhecida como a cidade das bruxas. Ah, sim. Então, é um jogo então de bruxinhas. Isso, de essa bruxas. É a ideia. Mas ele é um, pelo que me falaram, ele é um euro. É um Apesar do tema parecer meio Ameritrash, né? Mas ele é um jogo mais profundo, né? É um jogo que tem uma pegada... Comentaram Terra Mística, comentaram outras coisas? O que é? Explica pra gente. Bom, como que é a pegada do jogo? Então, a ideia do jogo, né, é um jogo no estilo euro, né? Então, ele não tem sorte, ele tem basicamente todo o setup dele. A hora que você abre o jogo, você já tem tudo revelado, como vai se, teoricamente, transpassar o jogo. A diferença são as ações dos jogadores, que as ações dos próprios jogadores alteram muito o jeito que o jogo se desenrola, né? Então duas partidas nunca são iguais. A ideia do jogo é manejo de recursos, né? Você tem as fichinhas aqui, ó, dos jogadores, né? Então as fichas dos jogadores, eles têm as poções que as bruxas fazem, e aqui fica um rondelzinho onde vão ervas, né? Então eu vou pegar aqui uns cubinhos para representar. Ervas? Isso. Essas bruxas são de Mauá, não? Justíssimo. Então a ideia das bruxas do jogo, ela é ser mais as bruxas, a ideia da bruxa europeia mesmo, né? Então menos uma bruxa que faz magias, propriamente dita, e mais uma bruxa que faz efeito, coisa através da herbalística, né? Através das poções e tudo mais. Então aqui no jogo, no setup inicial, cada bruxa... Porque, né, foi falando o tema, né? Não é fantasia, na verdade, então, né? Isso, é um tema bem mais historicamente... plausível. Isso, é. Ele tem um pouquinho de fantasia, mas é mais... imaginação. Digamos que não é fantasia, é imaginação. Isso. Aí a ideia, né? Então, qual que é a ideia do jogo? É que você tem aqui o rondel de ervas. Então ele vai começar o jogo aqui com você tendo um de cada cor nas sementes e dois de cada uma das quatro cores aqui no campo das ervas. Quando a bruxa fizer uma poção, tem aqui um caldeirão. Então, toda vez que ela receber um caldeirão, ela pode fazer uma poção. E aqui tem as fórmulas, né? Então, se você quer fazer essa poção, por exemplo... Você precisa dessa coleção específica. Isso, você precisa de duas azuis. Então, você vai gastar duas azuis. E aí, você vai ganhar aqui. No caso, essa aqui é a bruxa vermelha. Ela vai pôr um marcador vermelho. Que vai aqui. Então, agora ela tem uma poção... Tem uma dessas poções desse tipo. Maldição. Isso, exatamente. Poção de maldição. No caso, ela ganha duas, porque essa fórmula aqui opera duas de uma vez. Então, ela já ganharia duas aqui. A ideia, né, conforme esse rondelzinho aqui, então você sempre passa de semente, de ervas para sementes, que é o que sobra depois que você produziu uma poção. Aí você pode plantar usando paz, você pode obter paz em diversos lugares do jogo. Você obtém uma pá, você planta cubos, então aqui você tem coisa. Quando passa uma rodada, né, você... pode, então, você pode jogar ela para o espaço de colheita. Você não colheu ainda. Você ainda precisa gastar outra pá para poder virar ela de novo. Isso cria uma situação onde você tem que pensar nas próximas jogadas. Ele é um jogo que ele é bastante tático. Ele é até um pouco menos estratégico do que tático. No sentido que você precisa sempre pensar as rodadas à frente, não no sentido de criar uma estratégia, vou construir uma combinação que me gere muitos pontos de construções ou upgrades que tem em outros jogos. A ideia dele é mais você ter que olhar o que tem na mesa, como pontuar e como você, quais ervas você vai jogar, quais poções você vai fazer para você conseguir da melhor forma possível. Da melhor forma possível para poder ter um turno eficiente. Isso, porque você tem dois, que na verdade você tem dois workers só, é um worker placement de dois workers. Um é a sua bruxa e o outro é o familiar da bruxa. Isso é uma coisa bem importante no jogo, porque a ideia do jogo é você ter os lugares, né? Que estão aqui, ó. Deixa eu colocar aqui. Então aqui são os lugares onde você pode alocar, né? Então as poções que eu falei, você às vezes usa nos lugares. Então, por exemplo, para você alocar campos e fazendas, você tem que conseguir uma poção dessa aqui, de praga. Então você jogar praga nas fazendas dos camponeses da cidade de Triora. Porque as bruxas, elas querem destruir Triora. Ah, elas querem uma vingança contra a cidade. Vingança contra a cidade. Porque a cidade matou a antiga líder delas. Sim. Então, é sempre ficar escondidas agora, nas florestas, nos bosques. Isso, exatamente. Então, você, quando você aloca nesse local, você gasta uma poção de um tipo específico e você ganha o que está descrito naquele local. E em cada lugar, então, tem... Você quer poções diferentes. Você quer uma poção diferente que você tem que construir na sua gerência de mão. Exatamente. E aí aqui, por exemplo, você coloca um marcador aqui que você destruiu aquele lugar. Então, cada lugar aqui tem cinco espaços, né, ó.
pra os terem destruídos, e isso é um área control, né? Então no final do jogo vai pontuar. Aí tem uma área control ainda pra quem conseguiu maior influência em determinada parte da vila. Isso, em cada lugar, quem destruiu mais cada lugar. Genial. Vai ganhar, né, pontos. Quantos jogadores? 3 e 4, o melhor. 3 a 4. 3 a 4 jogadores é o melhor dos números. Tem ali uma versãozinha adaptada para 2, mas é, não é bom com 3 e 4. Eu prefiro esses dois valores. Esse aí, você está mostrando aqui? Acho que a gente tá mostrando aqui, vocês estão vendo aí mais, na verdade é um protótipo ainda, tá, gente? É um protótipo que ainda está sendo. É uma Jenga do nosso lado aqui. Mas esse jogo ainda vai ser produzido, né? Mas a arte ainda está muito próxima da final? Então, ainda tem algumas coisas que a gente vai trabalhar, por exemplo, toda essa iconografia aqui em branco, né? Tem Sim, vai ter que trabalhar. Tem que falar, por exemplo, aqui esse negócio verde aqui, na verdade é um placeholder, falta textura, que ali é o track da Inquisição, porque na verdade tem um inquisitor que caça as bruxas. E ali vai um track da Inquisição que é... Interessante essa interação. É, a mecânica mais diferente, digamos, do jogo é, na verdade, a Inquisição. Porque você tem duas peças do jogo, né, que é o Espírito da Bruxa e o Inquisitor, e eles se movem baseados no track da Inquisição. Então várias coisas que você tem aqui no jogo, ó, dão essa tochinha aqui, ó, que é valor na Inquisição. Então quando você ganha, ó, 4 tochas, então, se eu vim aqui e fiz um zumbi, aqui é um cemitério, pode erguer zumbis. Você ressuscitou um zumbi. Isso, por isso que vai ter um pouquinho de fantasia, não é totalmente real, mas ele tenta ser mais próximo, né? Então você faz aqui um zumbi, você sobe 4 na Inquisição. Quem está em primeiro na Inquisição é para onde a peça do Inquisitor se move. Então vou pegar aqui uma pecinha de exemplo, só para exemplificar o que eu quero dizer. Imagina que o Inquisitor está nesse lugar aqui, aqui no Inquisitor no rio. Beleza? Vamos supor que a sua bruxa está aqui. Ele vai sempre andar no final da rodada, 2, para a bruxa mais próxima, usando esses caminhos, porque esses caminhos eles só servem para o Inquisitor e para a bruxa. As bruxas mesmo, os jogadores podem alocar como eles quiserem. Sim. É só uma vassoura, né? Exatamente. É uma vassoura. Exatamente. As bruxas voam. Agora, eles vão dar 2 passos. Se ele chega numa bruxa, ela ganha 5 lá. Se ela tiver o máximo da Inquisição... Queimam ela. Exatamente. A bruxa queimada. O jogo acaba imediatamente. Isso é uma das formas de acabar o jogo. São duas formas. Ou você acaba destruindo a Triora, ou uma das bruxas é pega. Então isso termina o jogo, aquela bruxa que foi pega imediatamente perde, e aí ganha o jogador que tiver a maior pontuação, excetuando-se o jogador que foi pego. Não tem como a pessoa ser pega a não ser que ela queira, na prática, o que não é muito útil. Ou que ela bobeie muito feio, tipo, se ela cometer um erro de não perceber que ela tá muito alto e que ela vai... Próxima, né? Porque é só você não se alocar a 2 de distância. Isso faz com que você circule no tabuleiro, isso é interessante. Michael, queria te perguntar uma coisa. Diga. Zona Mágica, Contaria, o Anime Saga e agora o Triora em pouquíssimo tempo, né? Eu queria que você falasse assim, desse jogo, enquanto maturidade, enquanto designer, enquanto entender o processo de produção, enquanto lidar com o público. Você é um cara que está muito presente nas comunidades, sempre respondendo, sempre muito, com muita candura, né? Eu sempre digo, o Marco é um doce, né? E como é que você coloca, até mesmo digo assim, amadurecimento, sobriedade, sabe, do projeto, de playtest, como é que é esse jogo assim no teu currículo, na tua carreira? Bom, esse aqui primeiro, começa dizendo, sim, ele é o primeiro jogo nosso que vai ir pra fora, então isso já demonstra que ele tá aí um pouquinho mais acima do que todos os outros jogos que a gente entregou até agora, né? Ele já tava pronto, na verdade, já faz bastante tempo, esse foi um jogo que, assim, diferente dos outros jogos nossos, a gente teve que entregar muito rápido, não teve tanto tempo de desenvolvimento para poder entregar o jogo final. Esse é um jogo que a gente teve, a mecânica dele está totalmente pronta faz mais de um ano. Eu não mexo nele, não faço uma mudança de regra nele faz mais de um ano. E ele está rodando em um monte de evento, ele estava rodando com o nome antigo dele, né, que era Ruína de Terra Santa, que era a versão dele antes de fechar o acordo com a Meeple. A gente, na verdade, ia lançar ele antes do Anime Saga. A gente lançou ele, teve que segurar ele, na verdade, porque a gente estava fechando um acordo com a Meeple, eles já tinham feito uma oferta, já estava acertando as coisas, e a gente falou, não, vamos segurar ele, porque ele pode ganhar mais qualidade com a parceria, porque a gente vai ter acesso a artistas, know-how de artistas que eles conseguem trazer para o projeto, e a gente vai conseguir trazer ele para fora do país. Para a gente isso ia ser uma coisa muito interessante. Genial. Então aí a gente fez o acordo, e aí com isso a gente segurou ele um pouco mais, não, a gente partiu para trabalhar os outros projetos que a gente tinha e começou e foi a trabalhar tempo ele. Do jogo amadurecer, do jogo de repente ganhar um novo nome,
mas de repente uma nova perspectiva de ser lançado lá fora, como você mesmo. Pois é, e ganhou muita qualidade de arte, né? O jogo ganhou um desenvolvimento, um cuidado maior com a questão de ilustração e com a questão de design gráfico. Qual a previsão, Marcos? Então, a gente tem a ideia de fazer o financiamento dele ainda esse ano, final do ano. Sim. Então, novembro, então, outubro, dezembro. A gente tem que alinhar ainda, porque tem algumas artes para terminar. Sim. E não é tão simples. Mas a ideia é saindo aí no final do ano. E aí, entregas para já para o começo do ano que vem. Já deve estar aí. Parabéns. Começando a acertar. Parabéns. Esse, então, foi o Triora. É, capa dos dois lados da caixa. É igual o carro russo, Cidade, você não sabe qual é a frente, qual é a frente. Cidade das Bruxas, do Michael Alves, Arcano Games, aí, parceria com a Mito BR. Muito obrigado, Michael. Presença, boa sorte. E esse, então, foi a Mipo TV aqui no segundo dia do Direção Flying. Continue com a gente, galera. Até mais.